O meu Santos é sensacional! Só o Santos parou a guerra! Com o Rei Pelé Mundial, o maior time da terra! É meu amor, eterno amor! Santos! Meus queridos! Fala, meus queridos! Fala, minhas queridas colecionadoras, os colecionadores, todo mundo, amantes do colecionismo do canal Vício Mania Figurinhas! Tudo certo com vocês por aí? Por aqui, tudo certo, tudo beleza, tudo na paz. Novidade no canal, roda a vinheta e já vamos sair do site. O site é só para fazer a abertura. Prometo que não vou falar nada do site. Roda a vinheta, tamo junto, é nóis. Vocês viram na capa, provavelmente vocês já viram também em outro canal do meu amigo Léo Figurinheiro. Spoiler está dado. Saíram as extras. Mas você quer um spoiler maior que esse? Maior que esse que nenhum canal mostrou? Se esse vídeo bater 200 likes, 200 é fácil, cara. 200 likes. Sexta-feira eu vou lançar um vídeo. Na minha mão vai ter um material que ninguém lançou. Eu dei a dica, não dei? Eu dei a dica. Você pegou a dica? Sexta-feira eu vou lançar vídeo. Se esse vídeo bater míseros 200 likes. Será que você consegue dar esse apoio pro Vício Mania? E também comenta, cara. O seu comentário é de fundamental importância pro canal voltar a crescer, voltar a tentar daquela engrenada. Meus queridos, sem mais enrolação, vou vir aqui já na listinha. Olha o que eu joguei na tela. Olha o que eu joguei na tela. As extras do álbum da Copa América. Sim, saíram as extras? Ainda não, vão sair as extras. E aqui estão as 16 figurinhas, os 16 jogadores que sairão em 4 variações. Meu Deus, esses são 16 mesmo? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 jogadores. Agora é a hora que você segura na cadeira para não cair. Quantos jogadores do Brasil? Um jogador do Brasil. Um jogador. Tem um do Panamá, tem um da Jamaica, tem um da Venezuela, tem um do Equador, tem um do Chile, um do Peru e um do Brasil. Três da Argentina. Um do Brasil. Quem fez esse álbum está de sacanagem. Não tem outra palavra. Sacanagem. Um do Brasil? Pô. Que isso, cara? Vocês estão doidão? Essas são as figurinhas. Lautaro Martinez, Lionel Messi, Nicolas Otamendi, Gianluca Lapadula, Alexis Sanchez, Edson Álvares do México, Moisés Caicedo, Equador, Salomão Rondon da Venezuela, Leon Bailey, Jamaica, Forlan Bolugan dos Estados Unidos e por aí vai. Vocês estão vendo a lista. Mas agora eu vou mostrar a imagem que eu tenho dessas figurinhas nesse momento, ó. Então, ó, outra coisa, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Azul, cara. Azul. A gente tinha ouro, prata, bronze e bordô, né? Agora o que vem aqui, ó. Azul. Essa é uma novidade, cara. Então aqui tem as figurinhas, né? Provavelmente isso aqui é o bronze. Olha lá. Lionel Messi, Vini Jr., Lautaro Martinez, Edson Álvares, Otamendi. E é isso mesmo, cara. Tem só um jogador do Brasil. Mas, em partes, cara, não é loucura, né? Porque o time do Brasil, ao meu ver, está pífio. A minha opinião, tá? É a minha opinião. É um time pífio, tá bom? Então aqui tem mais jogadores aqui, ó. Alexis Sanchez, Luiz Dias, Darwin Núñez, Nicolas Otamendi, Salomão Rondon, o Folarin, Miguel Amiron, jogador da Jamaica, o Murillo, Gianluca Lapadula, Moisés Caicedo e o Henry Vaca. Estão todos aqui, né? Cara, essas são as extras. Será que vai ser tão difícil? Eu acho que não vai ser igual a Copa, tá? Vai ser igual o Brasileirão. No final, quem quiser vai conseguir. É a minha opinião. Eu acho que a Panini viu que esse negócio de extra, ó. Ó. Rentável! Você vai querer álbum azul, álbum prata, álbum dourado, álbum numerado. Rentável! Você vai querer ter todos. Então é uma sacada que eles tiveram para tentar atrair, né, mais colecionadores, tá bom? Então aqui são as da versão prata e aqui são as figurinhas da versão ouro.
Agora eu quero saber, e na sua opinião? Boa, tive uma ideia. Quais jogadores não estão nessa lista? Ó, boa pergunta, hein? Quais jogadores não estão nessa lista, mas mereciam estar? Deixa aqui nos comentários. Ah, Bissumania, eu acho que o Casemiro do Brasil tinha que estar. Deixa aí nos comentários. Lembrando que pelo menos um de cada clube, né, um de cada país, a Panini tentou colocar. Mas por que três da Argentina e um do Brasil? Jogou aonde? Meus queridos, esse foi um vídeo rápido. Novidade pra vocês. Se o vídeo bater 200 likes, não é difícil, hein, cara? Para, não vem chorar. 200 likes, sexta-feira, tem uma novidade bombástica pra você. Vício Mania Figurinhas, forte abraço, tamo junto, é nóis. Deixa o like, 200, 200 e 200. Fui!